Eu sou Silvio Jesus. Meu papel para a minha vida. Tem lá uma misturada com o sol. E olha só Jorge! O que foi que aconteceu. Deve até agradecer porque Deus escolheu a humildade, a disciplina e o sermão que mãe me deu. Senhoras e senhores, eu convido os padrinhos, Edinaldo Ora Rodrigues.